Você acompanha agora o programa Cantos e Contos com Jesus, com a apresentação das tias Cláudia e Divina. Olá, amiguinhos, aqui é a tia Cláudia. E aqui é a tia Divina. Vamos voltar a falar do nosso planeta, escola de luz para nossos espíritos. Vocês já pararam para observar o nosso planeta? É o terceiro planeta do Sistema Solar. No Sistema Solar também tem outros planetas, como Plutão, Marte, Vênus, mas estes estão muito longe de nós. Tem também a Lua. Ah, a Lua, sempre tão linda, né? Independente da fase que está, é sempre bela. Vocês conhecem as fases da Lua? Ela tem quatro fases: minguante, crescente, cheia e nova. E vocês sabem definir cada uma delas apenas olhando o formato da Lua? É fácil, fácil. Quando ela está toda redonda e preenchida, é a Lua cheia. Quando a gente vê apenas o seu contorno, é a Lua nova. Agora, a minguante com a crescente tem uma boa técnica para identificar, que não falha nunca. Coloca-se a mão direita ou a esquerda, com o polegar e o indicador aberto, e encaixa o formato da Lua. Se a mão esquerda se encaixar no formato da Lua e termos a letra C formada na mão, então significa que ela é crescente, C de crescente. Se a mão direita se encaixar, então teremos um D formado pelo polegar e o indicador, D de decrescente ou minguante. Viram como é fácil? Agora é só esperar noite de lua, conferir, depois nos envie e-mail contando sua experiência. Ah, e mandem também uma bela foto da lua avistada de sua casa para a gente conferir, tá bom? Mas hoje queremos falar do nosso planeta Terra. Como ele é lindo, os rios, os mares, os oceanos, as praias, as montanhas, as plantas. Árvores gigantes, árvores pequenas, cada continente, cada país tem plantas, cores, tamanhos e frutos diferentes. Aqui no Brasil, por exemplo, temos a floresta tropical, Mata Atlântica, a Caatinga, o Cerrado. Como o nosso país é rico, não é? E o vento? Delícia é sentir um ventinho fresco em nosso corpo, num dia de calor. Como é bom! E os animais? Ah, é do mesmo jeitinho. Tem tantos animais de tantas cores e formas. Já viram a beleza das cores das penas dos passarinhos? Das asas das borboletas? Da onça pintada? Do tigre? A pele grossa do elefante e do rinoceronte? O chifre do boi? As cores da joaninha? A beleza da águia? É tudo lindo e perfeito, como tudo que Deus criou. E quando saímos nas ruas, vemos casas, construções, arquitetura, roupas, carros. Hoje em dia, temos os computadores, internet, celulares, os aparelhos dos hospitais, os telescópios poderosos que enxergam até outras galáxias, a tecnologia em geral. E tudo isso ajuda a melhorar a nossa vida no planeta. Mas para isso, temos que usar bem esses recursos da tecnologia. Usar com sabedoria. Mas nem sempre foi assim. Vocês se lembram quando o homem morava nas cavernas? Quando tinham tantos dinossauros no planeta? Naquela época, os animais, as plantas, os homens eram diferentes. Não existiam os continentes nem os países de hoje. Mas o planeta Terra
já era essa casa abençoada a receber os espíritos em evolução. A geologia descobriu a idade do planeta Terra. É de 4,5 bilhões de anos. Muito tempo, hein, gente? E você sabia que Jesus é o responsável pelo planeta e por todos nós, desde esta época? É ele o grande arquiteto do planeta. É o modelo e guia de toda a humanidade. Mas a Terra foi construída por Deus para nos ajudar a evoluir. E a gente vem reencarnando aqui há muitos séculos, sempre melhorando um pouquinho em cada vida. O planeta Terra também vem sendo melhorado por nós. Ele era um mundo primitivo, que é aquele destinado às primeiras encarnações da alma humana. Depois, ele passou para o mundo de provas e expiações, que é o mundo onde seus habitantes já evoluíram um pouco, mas ainda tem muito a aprender. No mundo de provas e expiações, que é como a Terra se encontra hoje, ainda há a predominância do mal. É por isso que a gente ainda vê muita gente praticando maldade até hoje. Mas a Terra está se transformando em um mundo de regeneração. E aí as coisas vão começar a melhorar, pois os homens não serão tão maldosos mais. Gente, o planeta Terra é um lugar abençoado. Ele vem sendo nossa casa tem muito tempo. Lembram-se do Egito, das pirâmides, da Grécia, de Roma, de Moisés, de Jesus, de Paulo de Tarso. Tanta coisa mudou, tanta coisa melhorou. Agora é a nossa vez de mudar e melhorar. Precisamos amar mais, precisamos seguir os conselhos de Jesus. Só assim, quando nós melhorarmos, é que o planeta também irá mudar. Para a gente entender melhor, é simples. Pensem numa família que você gosta muito, a casa da vovó e do vovô, por exemplo, ou de um amiguinho que você gosta muito. O que é bom? Eles ou a casa deles? Se eles se mudarem de casa, você não vai continuar gostando deles e indo visitá-los na casa nova? Viram? O que faz o lugar ser bom são as pessoas. Se as pessoas forem ruins, podem morar até num palácio, que ninguém quer ir lá. Agora, se as pessoas são boas, todo mundo quer ir lá visitar e ficar lá com eles. Então, para melhorar o planeta, essa abençoada casa, a gente precisa se melhorar primeiro. Tem até uma história muito boa que fala sobre isso, que vai ser contada agora pela tia Cláudia. Vamos escutar? Um homem ia ter que mudar de cidade por causa de seu trabalho e resolveu ir lá na cidade que ele ia morar para conhecer primeiro. Então, quando chegou lá, tinha um senhor sentado na entrada da cidade. Ele parou seu carro e perguntou: "Senhor, como é esta cidade?" "Vou ter que me mudar para cá e queria saber como é aqui." Então, o morador perguntou: "Como é o lugar de onde você vem?" Ele respondeu: "Ah, lá não é um lugar bom. Povo chato, povo orgulhoso, maldoso." Então, o homem respondeu: "Aqui é igualzinho." O motorista entrou no carro e foi embora irritado. Mais tarde, passou um outro moço por este senhor e perguntou-lhe: "Meu amigo, vou ter que me mudar para cá e vim para conhecer o lugar antes. Mas me diga, como é este lugar?" E o morador perguntou: "Como é o lugar de onde você vem?" "Ah, é um lugar maravilhoso, com lindos pássaros, lindas paisagens, um povo fraterno e amigo. Eu e minha família estamos sofrendo muito por termos que nos mudar de lá." O morador, sorrindo, disse-lhe: "Aqui é do mesmo jeito." Entenderam, amigos? Na verdade, são as pessoas que fazem o lugar. Vocês já viram que quando faz sol,
Uns agradecem e outros reclamam. Quando chove, é a mesma coisa. Sempre tem gente que reclama de tudo, mas também sempre tem gente que agradece a tudo. E uma coisa temos que agradecer, é o planeta Terra. O que seria de nós sem um lugar como este para nos acolher e nos ajudar a evoluir? E você, como é o lugar onde vive? Como é o povo do lugar onde vive? O que você tem feito para melhorar sua casa, sua família, seu planeta, sua vida? Amiguinhos, o que precisamos mesmo é entender, agradecer e cuidar melhor do planeta que moramos. É igual morar numa casa e não limpar, jogar lixo em todo lugar, deixar tudo em desordem. Se a gente cuida da nossa casa, é preciso também cuidar do planeta, que também é a nossa casa. E em homenagem ao nosso planeta Terra, vamos ouvir uma linda música do Moacir Camargo. Raios do sol viajando azul, aquecer, dourar as folhas, corpos luzes indo espaço azul, levando ao azul suas frases. Liberam o aroma. Vem no vento e o vento vem via azul. Quando os homens não cuidarem mais da guerra, verão em seus dedos auréola azul. Seu céu, tens o céu azul. Venha
agora vamos encerrar o nosso programa. Fiquem com Deus, um beijo e até o próximo programa. Fiquem com Jesus, que vocês possam ouvir os nossos programas todas as semanas, tá? Um beijão. E vamos encerrar com a oração Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o seu reino. Seja feita a tua vontade, tanto na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e sempre. Perdoa, Pai, as nossas dívidas e as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em erros e tentações, mas livra-nos da prática de todo mal, que assim seja. Você acompanhou o programa Cantos e Contos com Jesus, com a apresentação das tias Cláudia e Divina. Música.